Fala galera, seja muito bem-vindo ao meu canal do YouTube. Quem está falando aqui é Júlio César, baixista e produtor musical da banda Catedral. Você está aqui nessa playlist de review para um review todo especial de um baixo que salvou a minha vida e o novo álbum da banda Catedral. Eu estava precisando urgentemente de um baixo fretless, estava sem nenhum baixo fretless aqui em casa. Aí coloquei um pedido de ajuda lá no meu Instagram. Aliás, se você ainda não me segue lá no Instagram, dá um pulinho lá e aproveita para se inscrever lá no canal também. A galera do Instagram se inscrever aqui também no canal do YouTube, porque é sempre importante vocês participarem de todas as redes, darem essa força, né? Mostra que o canal tem um conteúdo bacana, tanto lá quanto aqui. Bom, eu botei esse anúnciozinho lá que eu estava precisando urgentemente de um baixo fretless para gravar o novo álbum da banda Catedral. Inclusive, eu gravei com esse baixo que chegou. Eu gravei, acho que umas quatro faixas do álbum são com baixo fretless. Eu gostei muito do baixo, é um baixo sensacional. E eu vou fazer um review aqui para vocês desse baixo. Mas antes, é claro, você que está aqui, está passando pelo meu canal aqui do YouTube, não se esqueça, primeiro deixa o seu like aí, porque isso ajuda o vídeo a chegar a mais baixistas, mais pessoas que curtem o trabalho da banda Catedral, o meu trabalho como músico, né? Isso ajuda. O YouTube, ele identifica que o vídeo é bacana e esse conteúdo chega a mais pessoas que curtem também sobre contrabaixo, sobre música inteligente, sobre música boa. Então é legal você deixar sempre a curtida no vídeo. Todos os vídeos que você for assistir, dá aquela força, deixa seu like e, claro, não se esqueça, se inscreva aqui no canal, ative o sininho para você não perder nenhum vídeo. Quando você ativa as notificações, você não perde nenhum vídeo novo que pinta aqui no meu canal. E agora, é claro, eu vou fazer o review para vocês desse super baixo que chegou para mim aqui, salvou a minha vida e eu usei, claro, salvou também o álbum da banda Catedral. Eu sentia que as músicas precisavam de um baixo fretless, como eu estava sem nenhum, e esse baixo chegou aqui para salvar a minha pele. Vamos lá? Bom, galera, tá aqui o baixo, é esse PB quatro cordas da S Martin. Galera, é um baixo show de bola. O Samuel da S Martin é um dos melhores luthiers que a gente tem hoje no Brasil. Ele é sensacional, realmente, o acabamento do baixo, a tocabilidade do baixo é muito boa mesmo. E eu vou falar aqui os componentes, o que que o Samuel usou para fazer essa máquina aqui que salvou a minha vida. Como eu estava precisando de um baixo fretless, esse baixo aqui chegou para eu gravar o álbum novo, álbum registrado da banda Catedral, que ainda vai ser lançado. Aliás, a galera que vive me perguntando no Instagram, mandando mensagem: Júlio, como eu sou o produtor, né? Júlio, quando é que vai sair? Galera, eu já fiz, todo o álbum já está pronto. E já está entregue a MJC, que é a distribuidora digital que tem as músicas da banda Catedral para lançar. Eles têm um plano de lançamento, então ainda vai sair mais um single. A data é com eles. E depois vai sair o álbum. Isso já não é mais comigo. E existe todo um processo. A galera acha que é só gravar e subir a música para a internet. Não é assim quando você já é profissional nessa área. Quando você grava, você gravou no estúdio, mandou o álbum todo para gravadora, né? Você tem que mandar as músicas para a editora tem que fazer os contratos de cada faixa, você tem que assinar aquilo, aí vai ser gerado o IRC, né? A própria gravadora vai gerar o IRC com todas as informações do álbum. Né, quem tocou, quem produziu, a letra para você, quando você ouvir aí no seu aplicativo, você tem a letra lá para você também acompanhar. Isso tudo tem esse processo todo, né? Isso até é uma parte rápida, isso, escrever isso tudo é fácil.
Só que essa questão de processo de música, né? Fazer o contrato de cada música, assinar, ver qual a melhor data para lançamento, lançar single, lançar depois o álbum, isso leva um tempo. E não é comigo. Comigo foi a gravação que eu fiz aqui já no estúdio, já está tudo pronto e já está entregue. Então agora a gente tem que esperar a MJC lançar o single e depois o álbum completo para vocês poderem curtir, né, todas as músicas desse novo álbum, que é um álbum de inéditas da banda Catedral, álbum registrado, que eu gravei quatro faixas com esse baixo aqui, com o PB, né, com esse Precision aqui da S. Martin lá do Samuel. E eu vou mostrar agora aqui para vocês esses detalhes desse contrabaixo. Bom, galera, como vocês estão vendo, vou tirar aqui, ó. Esse baixo é um acabamento de preto fosco, muito bonito. Olha aí, ó. Preto fosco. Na frente e atrás a mesma coisa, né? A junção é com parafuso, braço aqui do corpo. O corpo é em marupá, esse corpo aqui desse PB da S. Martin. O braço é uma madeira chamada tauara e eu não conhecia, mas é um baixo muito confortável, né? E a escala dele é em jatobá e o Samuel fez um detalhe diferente aqui na marcação, né? Ele colocou esse detalhe aqui onde seriam os trastes, ele fez só um detalhezinho em cima e tem a marcação também aqui normal para a gente se guiar, né? Eu já tive baixo sem nada, para mim é bem tranquilo também. A marcação aqui de cima ela vem para exatamente aonde ficaria o traste, né? Que é exatamente aonde você tem que tocar. Aliás, é exatamente aonde você tem que tocar no baixo com o traste também, que aí você vai fazer menos força. Eu já dei essa dica aqui no meu canal e, é claro, no meu curso auladecontrabaixo.com. Aliás, você que está aqui e está a fim de estudar música de verdade, aprender a tocar contrabaixo, destravar, aprender a tocar, fazer suas linhas, seus grooves, seu improviso, aprender a analisar modos, saber sobre escala menor harmônica, melódica, hexafônica, diminuta, cromática, diatônica maior, menor natural, combinações melódicas, cara, tudo, imagina tudo, um curso assim, uma faculdade de contrabaixo completa para você estudar junto comigo. É isso que você vai ter no meu curso, auladecontrabaixo.com. O link está aqui embaixo na descrição desse vídeo. Beleza? Você está a fim de estudar, está a fim de destravar, aprender realmente sobre música? Estou te esperando lá. Só clicar aqui, pede um desconto lá que vão te dar um desconto especial para você estudar junto comigo. Galera, a ponte e as tarraxas são Schaller. Top, ele fica aqui, ó, tá ali pendurado. Eu peguei ele hoje, ele tá afinado, cara, sensacional também. E a captação é do próprio Samuel lá da S. Martin, captação própria e tem um sonzão. É claro que a gente pega um baixo fretless, você que já toca baixo, já conhece a galera da antiga, né? As nossas referências maiores, como Jaco Pastorius, Stanley Clarke, essa galera da antiga, né? Chuck Rainey, Ron Carter, são os baixistas antológicos que a gente tem, né? Infelizmente alguns já não estão mais aqui. A gente não tem como pegar um fretless e não tocar alguma coisa de Jaco Pastorius. Então eu vou mostrar agora o som para vocês e vou tocar alguns trechinhos aqui, algumas coisas que eu curto, beleza? Vamos ver então, vamos ouvir esse super som do S. Martin PB aqui, esse Precision Fretless da S. Martin. Thank you.
coisa que eu curto muito no fretless é o harmônico que você consegue correr ele como se fosse um slide, né? É muito bacana. Eu usei isso mesmo com baixo fretted, que com o traste, né? Em cotidiano, né? No solo. Então eu faço mais ou menos isso aqui, ó. Uma coisa também interessante do baixo fretless, eu gravei pela primeira vez com fretless foi no álbum Para Todo Mundo. E eu nunca tinha tocado com baixo fretless. E eu queria fazer um solo no final de uma música e tal, tocar a música com fretless. E aí alugaram um baixo para mim, né, na época Continental Warner, que a gente estava gravando, e eles mandaram um baixo para mim, fretless, só para eu gravar. E foi chegar no estúdio e gravar, porque eu nunca tinha tocado com fretless. E muita gente reclama exatamente da questão da afinação, né? Poxa, eu tenho que tocar afinado e é mais complicado com fretless. Pois a dica lá que eu dei, se você toca bem em cima do traste, tudo, que é como eu toco e como eu ensino até lá no meu curso, eu não tive dificuldade para tocar baixo fretless, inclusive para afinar, fazer acordes e tudo no fretless, porque realmente, se você prestar atenção, muita gente é desafinada um pouquinho no fretless. E eu não tenho essa dificuldade, né? Inclusive no álbum do Catedral vocês vão ouvir. Por exemplo, aqui, ó. Você tá dando a terça aqui. E fica afinado. Então, assim, o jeito de você colocar a mão, né, no braço, porque esse instrumento é como se fosse um instrumento não temperado, né? Então, o que que acontece? Ele tem um intervalo menor que o intervalo que você acha que é o menor, que é o semitom. E existe um intervalo menor que o do semitom, que é o intervalo de coma. São várias modulações até você chegar nesse semitom, né? Então, esse coma tem nesse tipo de instrumento, que é só. E você ainda não chegou na outra nota. Tem essa modulação, esse ajuste fino, né? E você tocando, você vai se acostumar. Agora, é um instrumento maravilhoso, né? Para você tocar, muito macio, muito fácil de você tocar. E vale muito a pena. Então, se você não conhece o trabalho do Samuel, da S. Martin, corre lá no Instagram, começa a seguir ele e procura saber mais sobre esse super instrumento aqui e vários outros que o Samuel faz. Inclusive, ele faz baixos de 4, 5, 6, 7 cordas, baixos fantásticos, headless, sem cabeça. É uma coisa fantástica. Os modelos dos baixos da S. Martin. Então, dá uma entrada lá no Instagram e começa a seguir, começa a fazer lá as perguntas, tirar suas dúvidas e de repente conseguir adquirir um super baixo da S. Martin. Beleza, galera? Espero que você tenha curtido mais esse review aqui desse super baixo, essa super máquina aqui, que é o PB, esse Precision Fretless da S. Martin. Você que está aqui até agora, não se esqueça, deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações para você não perder nenhum vídeo que pinta por aqui. Estou te esperando aqui no próximo vídeo, então já se inscreva para você não perder. E você que está a fim de estudar música, não se esqueça, auladecontrabaixo.com, está aqui embaixo o link, vai lá e dá uma olhada em tudo que você vai aprender. São 16 módulos, é muita aula, desde o início, desde o básico, até você virar um baixista profissional. Eu vou estar do teu lado. Grande abraço, galera, fiquem com Deus, até a próxima!